Hoje vamos falar de VISC 11, Fundo de Shopping Centers da Vinci Partners, que foi bastante demandado por vocês aí nos comentários e que vem sofrendo uma pressão aí no secundário em função das quedas dos rendimentos recentemente, bem como pelo cenário macroeconômico. Fala pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Pedro da Fico, analista CNPI e especialista em fundos imobiliários da Suno Research. Hoje eu trago para vocês mais um vídeo aqui do nosso quadro, o Raio FIIs. Lembrando que quem ainda não conhece, o Raio FIIs, assim como o Raio X, tem o intuito de analisar e investigar com profundidade um determinado fundo imobiliário, né, para te auxiliar quando o seu investimento, averiguando aí pontos de destaque, pontos de atenção e as principais especificidades daquele fundo. Bom, lembrando ainda que, por mais que eu seja analista CNPI, analista fundamentalista, certificado pela PMEC, o qual eu poderia realizar indicações formais para vocês, esse vídeo aqui não se trata de nenhum tipo de recomendação. Então, nesse vídeo a gente vai falar de VISC, né, que é um fundo de shoppings da Vinci Partners. Aí a gente pode falar que é o carro-chefe hoje da gestora. E antes da gente adentrar aqui no próprio fundo, vale trazer algumas questões do setor de shopping centers. Então, quando a gente avalia os dados de hoje da Abraça, né, que é a Associação Brasileira de Shopping Centers, a gente vê que hoje o país tem 639 shoppings, sendo que 18 vão inaugurar ainda em 2024, ou seja, a gente vai superar 650 shoppings aí nesse ano. A área bruta locável são incríveis 17,8 milhões de metros quadrados, são gerados quase 1 milhão e 100 mil empregos nesse setor, distribuídos em 121 mil lojas e 3 mil salas de cinema. Então, é um setor bastante importante aí, no mercado como um todo. Então, é importante entender também quais são os principais pilares de alocação da Vinci na composição do portfólio do VISC. Então, ela busca esses quatro principais pilares, que são shoppings maduros e dominantes, localização estratégica, parcerias estratégicas com administradores e uma estratégia flexível de aquisição. Então, a gente pode verificar aqui o que cada uma dessas aqui significa. Então, os shoppings maduros, eles acabam gerando mais vendas aos seus lojistas devido ao elevado fluxo de consumidores daquele ativo, né, tornando uma preferência maior naquele shopping. Ou seja, consequentemente, são shoppings dominantes daquela região. É importante também avaliar a localização dos ativos, né, se está localizado perto de centros residenciais e comerciais, em regiões altamente adensadas, que proporcionam um aumento do fluxo dos visitantes, dos clientes, e, consequentemente, a percepção de valor daquele imóvel. E, além disso, tem a questão do e-commerce, né? Essa questão que esse pessoal fala da omnicanalidade, que acaba proporcionando ali entregas no shopping ou facilitando também a integração do varejo físico, certo? A estratégia flexível de aquisição se diz em relação a esse percentual de alocação. Por exemplo, o fundo não precisa necessariamente comprar 100% do imóvel, né? Só como são ativos muito grandes, né, e o volume financeiro seria muito alto para fazer uma aquisição, e aí, na prática, o fundo ficaria super concentrado naquele ativo, eles podem adquirir frações ideais. Então, por exemplo, o VISC ele tem participação em 30 shoppings e algumas delas são participações majoritárias, né, ou seja, possui controle acima de 50% daquele ativo, e outras são minoritárias, como a gente vai apresentar adiante. Então, essa flexibilidade traz uma estratégia, né, adicional para o fundo fazer movimentos tanto de compras quanto de reciclagens futuras. E dentro disso, dessa diversificação, ele também consegue
fazer parcerias estratégicas com as administradoras. Para aqueles que ainda não têm muita familiaridade com fundos de shopping, é importante destacar que o gestor, ele é mais um alocador de capital, ele gerencia aqueles portfólios ali e faz uma comunicação, gera uma sinergia entre as administradoras. Na prática, a parte operacional mesmo é a administradora quem realiza, né? Por exemplo, a Alus, a Argo, a Alquia, enfim, vou sacar outras ali adiante. Então, o papel ali do fundo é importante porque ele pode pegar essas sinergias, esses processos gerenciais de uma administradora, sugerir para uma outra administradora e buscar melhorar a eficiência operacional daquele ativo. Então, em relação ao fundo, vamos trazer os pontos de destaque. Hoje o fundo ele possui uma taxa de administração de 1,05% ao ano e não possui taxa de performance. Então, quando a gente avalia as despesas operacionais em relação às receitas totais, o fundo possui uma relação de 9,9%, que está dentro daquela relação que a gente tem falado, né, de 8% a 12%, está bem ali no meio mesmo, então é um patamar adequado. Só que quando a gente adiciona as despesas financeiras com alavancagem, essa relação ela salta para 18,4%. Esse é o primeiro ponto de destaque do fundo, né? Então, é o custo competitivo. Um segundo ponto de destaque que a gente pode trazer diz respeito aqui à própria composição dos indicadores do fundo, né? Indicadores de mercado. Hoje o fundo ele tem 3,6 bilhões de patrimônio líquido, o valor de mercado é 3,1 bilhão, ou seja, bilhões, ou seja, ele está com uma relação de PVP de 0,86, ou seja, ele está com 14% de desconto em relação ao seu valor patrimonial. Então, por mais que os fundos de tijolo eles tenham uma defasagem aí na reavaliação patrimonial de pelo menos um ano, né, do vice que está previsto aí para o final do ano, em função dessas perspectivas do cenário macroeconômico, né, esses desafios macroeconômicos. E embora as receitas, né, os indicadores operacionais estejam evoluindo no setor como um todo, a gente não estima uma reavaliação patrimonial positiva muito grande como foi nesse último ano. Então, é alguma coisa mais ligeira ali, mais marginal mesmo. Então, é uma relação aí que representa um desconto significativo. Tá bom? Descendo aqui, a gente pode observar outros pontos de destaque. O fundo ele traz algumas comunicações aqui em relação ao portfólio, tá? Indicadores operacionais, mas o que eu quero trazer aqui principalmente como ponto de destaque é diz respeito aqui nas reservas acumuladas. É importante destacar que hoje o fundo tem 0,63 por cota de reservas acumuladas, sendo o terceiro ponto de destaque do fundo. Além disso, ele apresenta uma planilha de fundamentos, só olhar lá no site de RI, que você pode verificar todo o histórico de indicadores operacionais, taxa de ocupação, evolução do NOI por metro quadrado, vendas por metro quadrado, tanto do fundo como um todo, consolidado como um todo, como de ativos individuais. Então, é super válido, né, entrar no site lá e ver essa planilha. Então, é um ponto de destaque também. Inclusive, a DRE lá você pode verificar, tem um histórico ao longo do ano, e é onde a gente conseguiu extrair aquela relação de despesas e receitas em 2024, tá? Um outro ponto de destaque, né? O quarto ponto de destaque que a gente pode trazer de VISC é que ele também apresenta um guidance de distribuição. E hoje o guidance está entre 0,80 e R$ 1 até o final do ano. E vale destacar aqui que a gestão ela vem comunicando essas variações do guidance, principalmente em função da venda que foi realizada em 2023, com parcelas, recebimento em parcelas semestrais. Então, na prática, o reconhecimento do lucro caixa ele tem impactado positivamente o resultado do fundo.
Então, no primeiro semestre, o resultado reconhecido não recorrente, ele foi maior que nesse segundo semestre. Por isso, houve essa queda na distribuição do fundo. E quando a gente observa aí, lá naquela planilha de fundamento, a renda base recorrente do fundo atual é de média. Hoje é de 0,75 por cota. Então, ao passo que ele vai compondo o rendimento total com resultados não recorrentes, a renda base recorrente do fundo ela vai ajustando à medida que acréscimos aí nas receitas imobiliárias com aluguel. Lembrando que as receitas dos shoppings são de duas formas: o que for maior do aluguel mínimo ou percentual das vendas. Então, se o aluguel mínimo for maior que percentual das vendas, então o que o locatário ali, o lojista, vai pagar é o percentual, o aluguel mínimo. Se o contrário, né, se o percentual das vendas for maior que o aluguel mínimo, então o lojista vai pagar o percentual do aluguel mínimo. E outra coisa que pode influenciar positivamente também essa remessa de receitas imobiliárias, né, receitas dos shoppings, é agora que o IGPM ele passou para o campo positivo. Então, os reajustes dos aluguéis eles tendem a ser reajustados de forma positiva, né? Contribuindo para as receitas do fundo. Então, seguindo aqui com os pontos de destaque, a gente pode pontuar que hoje o fundo ele possui cerca de 379 milhões em aplicações financeiras, sendo 372 milhões em caixa e 6,6 milhões em fundos imobiliários. Então, como quinto ponto de destaque diz respeito essa posição em caixa, dá praticamente 10% do patrimônio líquido. E quando a gente observa as obrigações de curto prazo, né, ele tem que pagar 63,7 milhões agora em outubro, como última parcela da aquisição do Via Sul, e um earn-out em janeiro de 2025 de 25 milhões no Praia da Costa. Então, depois de tudo esses pagamentos, bem como pagamento das obrigações de CRIs, né, ou a questão de principal necessidade de caixa mesmo, ele ainda tem bastante recurso, deve sobrar ali no curto prazo algo entre 150 e 200 milhões, o que ele pode destinar aí para novas aquisições, né, sobretudo aproveitar o momento pró-comprador. Lembrando que eu imagino que, na minha visão, ele não deva alocar todos esses recursos. É sempre importante deixar uma parcela em caixa, principalmente para fazer frente a essas necessidades de caixa aqui, bem como fazer investimentos, benfeitorias, capex, né, nos seus ativos, reformas, retrofits, para deixá-los competitivos e aumentar a margem daquele ativo, tá? E alguns investidores têm questionado a alocação dos gestores em relação à alocação em fundos imobiliários. Então, a alocação em fundos imobiliários em VISC é muito pequena, 6,6 milhões, e diz respeito a apenas dois majoritários aqui. Não sei se vocês conseguem ver, mas são quase 4 milhões no fundo Via Parque e 3 milhões no HFOF. Esses outros dois aqui, EQ 11 e LASC 11, uma posição muito pequena, né? O primeiro aqui R$ 900, outro R$ 100, então nem vale a pena comentar. E voltando aqui no guidance, é importante lembrar que um dos pontos de destaque, que eu posso citar que é o sexto ponto de destaque, diz respeito também à reciclagem do portfólio, né, proporcionou rendimentos robustos nesses últimos anos, aumentando a competitividade do fundo frente aos seus pares e bem como outros ativos aí outras classes de investimento. Como sétimo ponto de destaque, posso citar que o fundo possui 30 ativos no portfólio, 30 participações em shoppings, e com uma boa diversificação aqui por NOI, por ativo, né? Boa diversificação também por região e por administradora. Lembra que eu falei lá no começo? Então, ele tem 11 administradoras: tem Ancar, Argos, Somalls, Safi, Alus, AD Shopping, enfim. Então, ele tem uma boa distribuição. E hoje, 31% dos ativos o fundo tem controle,
ou seja, possui mais de 50% de participação e 69% participação minoritária, ou seja, menor de 50%. Então, você pode observar aqui no relatório gerencial todas as participações aqui do fundo, no qual ele tem descrito aqui o que são as alocações deles. E hoje a área bruta locável própria são de 288 mil metros quadrados. E por fim, o último ponto de destaque, o oitavo ponto de destaque, que vale observar é que o NOI por metro quadrado, que são indicadores operacionais, vendas por metro quadrado e a taxa de ocupação, elas têm sido, elevadas nesses últimos meses, né, nesses últimos anos, sobretudo depois da pandemia, evidenciando que o pior do setor já passou. Então, eu gosto de observar bastante aqui o NOI por metro quadrado, comparar com seus principais pares de mercado, para entender como que está a eficiência operacional do fundo. E outra questão importante de destacar é que é legal de observar o crescimento do NOI por metro quadrado, né? Verificar se os ativos estão ficando mais eficientes, se as administradoras elas estão conseguindo melhorar o mix de lojistas, o mix de lojistas, né, para melhorar essa gestão do portfólio e melhorar também o retorno. O que importa no final do dia é o retorno que esses ativos entregam para o fundo. Agora, com um ponto de atenção, eu acho que é importante destacar que a gestão ela poderia trazer aqui nesse início do relatório gerencial alguns comentários sobre ativos específicos, o que elas estão fazendo para melhorar a atuação naquele ativo, se ele vai fazer algum investimento, algum capex, se está investindo em marketing, se, enfim, quais são as estratégias que vão ser executadas no médio e longo prazo para melhorar o resultado do fundo, e não só apenas trazer os comentários aqui dos indicadores operacionais, embora isso também seja importante. Como segundo ponto de atenção, diz respeito aqui ao próprio resultado não recorrente. Então, é importante que os investidores entendam que, desde 2023, os resultados têm sido impactados positivamente por efeitos não recorrentes, pela venda daqueles ativos ali em 2023. Então, as parcelas vão ser recebidas até o primeiro semestre de 2025, e se não houver nenhuma venda até lá, eu imagino que a renda recorrente vai ser a que vai realmente ser distribuída. Então, é importante os investidores entenderem que há efeitos extraordinários aí nos resultados do fundo. O terceiro ponto de atenção que eu também posso falar é que a média da renda recorrente do fundo é de 0,75, né? Então, a média, aqui nesse último mês, você pode ver que o resultado não recorrente foi de 0,74. Você pega o resultado total e tira o não recorrente. Então, 0,74 em linha com a média de 2024. Lembrando que o setor de shopping centers ele é bastante sensível à sazonalidade. Tem alguns meses que vendem mais e outros nem tanto, né? Por exemplo, Natal, Black Friday, Dia dos Namorados, tendem a trazer um retorno maior aí nesses ativos. Um outro ponto de atenção que vale monitorar diz respeito à alavancagem do fundo, hoje em 15%, então esse é o quarto ponto de atenção, 15% de alavancagem em relação ao ativo total, embora eu, como tenha falado, há aplicações financeiras que podem fazer frente às necessidades de caixa do fundo, e também já entra a questão do quinto ponto de atenção, é que eu gostaria de ver novas reciclagens do portfólio e com essas vendas, essa necessidade de caixa e essa alavancagem acaba ficando mais equilibrado porque o principal retorna ao caixa do fundo e o fundo pode fazer novos investimentos com esse recurso ou mesmo fazer pré-pagamentos da alavancagem ou fazer mesmo frente a essas necessidades de caixa. Inclusive, é importante destacar que como o fundo possui 30 ativos em diversos
ciclos imobiliários internos diferentes, é possível sim que novas vendas sejam executadas aí no curto e médio prazo. Isso seria positivo também até para postergar, né, estender esse cronograma de resultados não recorrentes do fundo e deixá-lo ainda mais competitivo ao longo do tempo. Então, por fim, o último ponto de atenção que posso trazer, né, o sexto ponto de atenção, é que há alguns ativos mais desafiadores no portfólio ali que necessitam de investimentos para deixá-los mais competitivos, né, realizar capex, retrofits, embora alguns deles representem um percentual do NOI ali inferior, né, não acabam não impactando tanto o resultado total ali do fundo. Mas, de toda forma, é um ponto a ser monitorado. Alguns ativos ali, na minha visão, podem ser vendidos, né, o ativo em si, ele não tem tanto um viés imobiliário, o terreno, aliás, pode valer até mais que a construção, podendo ser, por exemplo, viabilizado para incorporadoras fazerem novos projetos residenciais, comerciais, né? Enfim, cada caso é um caso, tem que ser avaliado ali pelos incorporadores, quem for comprar, e se realmente faz sentido ali junto com a gestão do fundo fazer a venda daquele ativo. Bom, pessoal, espero que tenham gostado desse vídeo de VISC11. Espero que também que estejam gostando desse quadro, Raio FIIs. Peço que deixem nos comentários o ticker do fundo que gostariam que eu trouxesse numa próxima edição, né? Feedbacks continuam sempre bem-vindos. Curta o vídeo, compartilhe com seus amigos, para que essa mensagem chegue para mais pessoas. Um grande abraço e até a próxima.